merda. Man, I'm preening it in HD. How you gonna sit there when I'm chatting with your lady? I'm giving it a lick. Gotta say, girl, it's tasty. There ain't no saying that I've vexed him. Better you shut, so I'm gonna fuck her with a fresh trim. Fast chat to the pussy, so man, I'm next in. But if she has a cue, man, I will leave it for the brethren. Me and my buddies, you know we gonna bring a vibe. And she riding. Wanna get a taste of the ice. You committing up the paper, can I handle what I'm writing? You see me up above, the way I'm shining, man, it's blinding. Pretty face in the place, she ain't into talking. Pussy chase, not a trace, gal, it's sugar walking. Só um minutinho, rapaziada. Alô! She should know better, not like Heady. You won't see it on your screens, but in the whip, she give me noddy. Combinations with the foes will call them Rocky. Any rhythm, my body, see my Scotty. Yeah, take his poppy, see machine, I want a bottle. This a rock on me, a hottie, man, I'm getting skippy. Staying drippy just for your missy. Shot my brother Ricky, born a 50 just like a hippie. Now- Pode falar o nome do seu pra gente? Irineu. Guilherme, você não pode ser pobre, só deu R$2. Pelo Pix, Luan, tenho medo de mandar sem saber do filme. Algum moleque mandar 200 pra tirar no filme pra kkk. Você não sabe nem eu. Irineu. Você não sabe nem eu. Nem eu, nem eu. Aqui na rua constante só tem Santa Lúcia. Santa Lúcia. O trânsito também fica complicado na hora da saída. Pode mandar, ó! Saiu o Alan! Alan Romulus! Eu queria assinar o meu alienzinho. Irineu. Eu queria tanto ver um alienzinho. Baby squirrel use a sexy motherfucker. Na corrente meu relógio tem branco e rosé. Tudo um doce, uma bala de V. Eu não vi. Cadê o Pix? Calma aí que bugou o Pix. Me vingaram só pra foder você. Não acredita, é só pagar pra ver. Quer um show, é só pagar pra ver. E uma vez tentaram me enrolar. Bom, como você se sente sendo a maior representatividade LGBT da bolha? Me sinto bem, tá bom? Todos são bem-vindos aqui no meu canal. Não tenho preconceito, porque eu quero o dinheiro de todo mundo, entendeu? Então aqui não tenho preconceito, quero o dinheiro de todos, igualmente. Quero o dinheiro igualmente de todos. Uma bala de V, eu não vim da roça, eu vou vingar. Porra, rapaziada. Você acredita, é só pagar pra ver. Yeah. Quer um show, é só pagar pra ver. Yeah. E uma vez tentaram me enrolar. Meu corpo noticia. Eu fiz uma tatu do Miles. Só que, vocês se lembram da tatu do... Cadê? Cadê? Vocês se lembram da tatu do... Do WoW? Nego ficou me zoando porque a tatuagem tava com cor de chiclete. Pra hoje, ela tá vermelhona, tá vendo? Tá um vinho negro. Doa bunda, doa bunda. Anônimo mandou um zap com R$5.
Fala, seu gordo careca que vive de doação. Te vi andando na rua esses dias aí, porque tu anda com uma cara de mal. Parece que tu vai matar alguém. É pra ninguém mexer comigo, mano. Gato aí, do Ronaldinho é pobre e só deu calma, dois deixa reais. Eu falar aqui, viado. Pelo Pix, o seu macaco de bunda lisa. Para de bater na caixa do PS5, por favor. Ele precisa chegar inteiro aqui. Na minha pele, o vermelho, antes de cicatrizar, ele fica rosa. Tá vendo? Agora ele tá vermelho. O Miles. Tá vendo aqui o Miles? Ele dá pra ver por causa da luz. A roupa dele tá rosa. Tá rosa. Mas é por causa da minha pele, chefe. Tem que esperar cicatrizar. Aí ele vai ficar vermelhão do lado. Então tá um Miles gay. Tá um Miles LGBT. Chiclete. Deu pra ver? Ele tá chicletado, mas pô, tá muito bonito, mano. Chicletado, do lado. Será que a Amy acha? Caralho! Viado! Falando da Amy! Caralho, eu esqueci o aniversário dela! Eu esqueci o aniversário da Amy, mané! Foi dia 21! Coê, mané! Fudeu já! Você lembrou. Eu dei aniversário pra Cassiane. Eu dei pra Cassiane, mas não dei pra Amy. Tadinho. Igor Gustavo é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luan, se eu mandar a 100zinho pro filme, você vê mesmo. E se alguém mandar 200 pra tirar o Ali? O Ali, Rômulo? Eu vejo. 100zinho, eu vejo. Manda atrasado. Pô, mas 2 dias atrasado? 2 dias é pica, mano. É porque dia 21 não fiz live, mano. Mano, o braço tava doendo pra caralho, velho. Liga pra ela, eu não. Meu maior medo, chat, é ligar pra uma mulher e ouvir isso aqui, ó. Ó, ouvi isso aqui, ó. Joyce, eu já vivi. E passa, é passageiro. Eu ainda vou te esperar. Oh. Ainda vou viver contigo de novo. Ó, eu vou ligar pra mina. Vida, Joyce, eu tô te esperando. Fala, ah, mano, é que não sei o quê. Você tá maluco. Então, eu sou do time. Prefiro mandar um áudio, prefiro mandar mensagem. Quando a pessoa quiser, ela... Ela escuta. Entendeu? Deixa eu mandar um áudio aqui pra ela. Manda um áudio e fala que você tava no médico. Mente. Homem não mente. Eu, pelo menos, não minto. Eu sou tipo aquele cara do filme lá que ele fica... Que ele se dá muito mal na vida por ser sincero. Sou eu. Eu? Então você fecha a boca e vai tomar no seu cu. Que isso, Renan? Caralho! Tomar no cu? Para que não sei o que, para que não sei o que você faz? Vai se fuder, vagabunda, média do caralho! Tomar no cu? Se fuder! O Caplay transformou Renan Play em Deus com R$7. Tu já assistiu o filme Meninas Malvadas, Lan? Doa a bunda. Misaichos mandou um zap com R$5. Esse Homem-Aranha no teu braço tá preto igual seu coal. KKKKKKK. Manda um salve pra Baraúna RN. Tamo junto, bola 7. Salve, Baraúna. Deixa eu mandar um áudio aqui pra ela do lado. Eu vou falar, eu, chat, vou jogar a culpa pra vocês, mano. Vou falar assim, não, que o chat falou que era hoje. Hoje é o que? Sábado. É, vou falar.
Posso mandar, chefe? E aí, minha linda? Pô, passando aqui pra te desejar um feliz aniversário. Macau é hoje, é né? Pobre, só deu dois rapaziada reais. Do chat que tá pelo cobrando. VSF, pra eu te dar um você feliz essa aniversário. Com o Gomes Edu. Então, M, tudo de bom pra você, tá bom, minha linda? Espero que você... Eu espero que seja hoje, né? Espero que o chat não tenha mentido pra mim. Espero que você consiga tudo na sua vida, tá bom? Felicidades. Que você consiga muito dinheiro, que você fique rica, milionária. Entendeu? Estou aqui pra qualquer coisa sem ser dinheiro. Qualquer coisa, estou aqui, sem ser dinheiro, tá bom? Tamo junto, é nóis. Felicidades. Aproveita. Taxa! Arroba abaixa taxa de produto de exportação dos Estados Unidos para o Brasil. Arroba abaixa taxa, para todo mundo botando. Arroba abaixa taxa, Congresso Nacional. Arroba abaixa taxa, presidente Lula. Arroba abaixa taxa aos deputados, aos senadores, aos governadores. Arroba abaixa taxa. Arroba abaixa taxa do AliExpress, de tudo que for plataforma que nós compras. Arroba abaixa taxa em 2026. Senão vocês não serão eleitos! Ronaldinho fez o R$13. E ai, chefe, eu fumo maconha mesmo, é isso, ai, vai tomar no cu uma gaula do Nissinho Pastor, porque eu faço L nessa porra, é quem come tem que beber, né, chefe? Ô, M, eu fiz uma tatuagem nova, eu gostaria de que não, você... Não, não, é pobre, só deu R$2. É falasse pelo se pizza. É broxante Luan, ou não, tá bom? Quanto para beijo, assistir né? Ao filme Gran Torino 2008 do Clint Eastwood? Esse filme deve ser uma merda. Moleque! Temos um Exposed! Alô, Favale! Dou a bunda! Otaku Fedido mandou um zap com R$5. Concordo com tudo que você disse, Luan. O Gomes Edu e todos os inscritos dele são pessoas horríveis. E você é melhor que todos. Lembrando calma que essas palavras aí saíram da sua boca ao vivo. Rapaziada! Esse bagulho do Ronaldinho lançando-lhe um balaço deu o que falar no Twitter, hein? Deu o que falar no Twitter, hein? Pegou mais de 3 milhões de visualização o Ronaldinho embrasando no balão. Entendeu? Aí fizemos aquele clipe do Ronaldinho se justificando, falando que, ah... Não sabia, o moleque chegar e pau, que não sei o quê. Aí o menor, um dos menores, que ele veio até falar comigo, tá? Os menores são tranquilão. Os menores que tava lá no, na marola, o moleque são tranquilão, e veio falar comigo e tal, e falou assim, não, não é bem assim não, Luan. Não é bem assim não. Eu falei, ué. O menor gravou um vídeo falando... Que foi o Ronaldinho que pediu pra fumar o balão do menor. Então, Ronaldinho, você mentiu para o seu povo, Ronaldo. Nós estávamos aqui te defendendo, Ronaldinho. E você mentiu na nossa cara, Ronaldinho. Você foi fumar... O balão com o menor. Underline Tung 17 fez a Eminem brochar com R$11,50. Luan, que quanto para jogar seu jogo? King Kong de PS2? Porra, sim, o Big pelas felicitações sim, de aniversário. Te amo, o meu rato preto. Ronaldinho que pediu pra fumar o balão por menor e sabia o que tava fumando. Ronaldinho, vai tomar no seu cu, hein? Aí, pô, o menor vem falar comigo. Ele, pô, não, desculpa aí, tal, que me exaltei os caralho. Eu também pedi desculpa pro menor. Porque, pô, que chegou pro menor? Chegou, falaram lá pro moleque, falando que eu tava falando mal do moleque, não sei o que. Eu falei mal de ninguém. É sempre assim, mano. Brian Faria Nogueira. Eu não falo nada! Pelo Pix. Opa, boa noite, Lungameplay. Pela olha primeira vez estou mandando um super chat para meu youtuber favorito e manda salve. Tamo junto, obrigado, meu nome. Eu não falo nada e nego me, porra, me bota no meu rabo. Mas eu falei com o moleque são tranquilão, tá? O moleque, ele é... Abner! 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 Ah!
Abner fez o café com R$9. Liberaram o tapa na Pantera. Aí, calma, deixa eu falar, viado. Osvaldão é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Opa, mais um corte do Luan. Então é o momento de toda a galera do chat flodar digitando Osvaldão come o Luan. Podem flodar o chat durante um minuto. Digitem aí, galera. Aí, o que aconteceu? Eu falei com o moleque lá na DM, eu falei, pô, mano, desculpa aí, pá, que não sei o quê. O moleque tava atacando hate no moleque, falando que o moleque tava botando criança pra fumar. Masculasco, mano! Aí o moleque falou, não, Luan, tranquilo, pá. Ronaldinho que vacilou, eu falei, pô, já é. Enfim, Ronaldinho. Você aplicou o falaro, Ronaldinho, pra mim! Entendeu? Você aplicou o falaro pra mim. Isso não será perdoado, hein, Ronaldinho? Jogou a culpa pro menor. E o menor não tava fazendo nada, menor. Mas é isso aí. Saudações pro pessoal aí da Pedra do Sal aí. Enfim, meu nobres. Mas a gente pronunciou também? Tirou o dele da reta. Pois é, o menor ficou fudido e na real era o Ronaldinho que tava... Tá ligado? Aí é pica. O pessoal no Twitter... o pessoal no Twitter criticando ele também pra caralho. Ele e o Ronaldinho. Aí, porra... Mano, tem um pessoal no Twitter, mano, que... Mano, na moral, mano, não dá. Os moleques no Twitter assim, não, mas... Cometer violência sexual com o Ronaldinho pode. Fumar um não pode. Eu falei, caralho! Que dia que eu cometi violência sexual com o Ronaldinho? Aí, o moleque perguntou assim embaixo. Ué, mas o que o Luan fez? Ele, não, porque ele obrigou o Ronaldo a bater punheta em live. Caralho! Nesse dia eu nem tava, irmão. O bagulho foi lá na casa de Renan Play, mané. Ó o falaro, mané. Ó o poder do falaro, mané. Caralho. Eu não tava nem lá, menor. Caralho, os moleque solta merda e foda-se. Doa bunda. Otaku fedido mandou um zap com R$5. Valeu, meu nome. Luan, depois de ser enganado pelo Ronaldinho pela 100ª vez, calma, chat. O Ronaldinho disse que vai voltar pra igreja. Não culpem ele. Aí tinha um comentário assim, não? Esses perfil fake de Twitter. Os caras botando assim, não, mas fazer pedofilia em live, beleza. Caralho! Falei, irmão, como é que esses caras acham que é uma live minha, do Renan? Caralho, meu nome. O cara entra na minha live, eu tô pedindo dinheiro e jogando Shurek. Johnny Simas é pobre, só deu R$2. Caralho! Pelo Pix. Luan queria saber se você vai estar com o Prata Game no Cross e se você vai pra CCXP. Irei pra CCXP dia 6, na sexta e no Domingo Games. Tá bom? Pobre. Shapeado é pobre e só deu R$2. Valeu, meu nome! Pelo Pix. Fala, Luan. O Shay tinha falado que ia quebrar sua patela e te deixar com ela. O que virou aquela treta toda lá? Ele conversou com você? Não tem treta. Doa bunda. Rabelote mandou um zap com R$5. Olha, Rabelote. Outra coisa que vi no Twitter foi que uma certa pessoa que não pode ser citada deu retweet nessas paradas falando que tu passa pano pra piada de CP. E mole kkkkk. Mano, a discussão termina quando tem a palavra piada. Ah, Luan, mas a piada... Acabou. Lê o que você tá escrevendo. Piada. Acabou. O seu argumento explodiu. Acabou. O cara... Mano, piada. Acabou, mané. Caralho, viado. Ah, pô, beleza. Eu não posso matar uma mulher na rua, mas fazer piada... Caralho, irmão. Piada. Acabou. O argumento... Acabou, viado. E o foda que a piada em si não é isso. É do Code Points, caralho. Se você... Quando escuta a CP, pensa nisso, o problema é teu, não meu.
É igual o outro lá. O outro lá, o que não sabe a realidade. Que nem comentou a parada, ele, ah, mas é racismo. Porra, não tem nada a ver, cara. Se ele é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Tá, Luan, foda-se a treta, mas ela é de rádio. Como fica? Vou ver a música hoje que tá faltando. Entendeu? Então, caralho, viado. Quando os caras falam assim, ah, mas eles fazem piada. Piada, acabou, viado. Porque acabou, é pobre, zero. Só deu R$2. Acabou. Pelo Pix. Boa noite, Luanzito. Ainda vai ter caixa postal dos inscritos ou flopou? Não tenho ainda. Entendeu, meu irmão? Caralho, a gente tá numa realidade, mano. Se você fazer uma piada de determinada coisa, é como se você tivesse feito a coisa, caralho. Porra, ó, pra ter noção, tem vagabundo aí que matou a mulher, esquartejou a mulher, tem filha da puta aí que matou a mãe, esquartejou a mãe, e tem fã-clube. Caralho! Aí o Ronaldinho faz piada e, porra, é pedófilo, é racista, caralho! Que mundo é esse, irmão? Tá que pariu. Aí é foda, mano. Esses dias aí, Pedrinho Matador fazendo podcast, irmão. Ah, mas sabe como é que é, né? Discuti com meu primo. Matei ele, esquartejei, botei ali na cana de açúcar, mas não passou. Aí é isso, depois eu fui matando. E os caras lá perguntando, pô, maneiro, pô. É, tamo matando, né? Mas e aí? Pobre. Cuscuz com ovo é pobre, só deu R$2. Pelo Pix, Abneir. Entendeu? E o pronunciamento? Não tem pronunciamento, cara. É, não tem pronunciamento de Games Edu, irmão. É clickbait. Pobre. Guilherme Ramos é pobre, só deu R$2. Valeu, Guilherme! Pelo Pix. Luan queria saber se o Toninho faz parte da Cavosfera. Nem um pouco. O Toninho deixou de ser da Cavosfera. A partir do momento, Toninho. Que dou a bunda. Dou a bunda. Dou a bunda. Shaoli Matador mandou um zap com R$5. Fala pro Ronaldinho pedir a casa dele, brutal, do Fernando Betti. Pera aí, moleque. Toninho, peraí que eu vou puxar a lâmina. O Toninho tem que puxar a lâmina. Benção, pai. A mãe tá perguntando quando que o senhor vai vir me ver e ela quer saber da pensão que tá atrasada. Corpi pagou a pensão com R$7,50. Agora que vai abrir tudo, abre o Kill. Com isso aprendemos que não importa o que aconteça na calvosfera, a conta sempre cair no Luan. Toninho! Pobre. Fimose Frita pobre só deu R$2. Pelo Pix. Ronaldinho não fez só piada. Porque ele já era maior de idade e a menina tinha uma dúzia. Que isso? O Toninho deixou de ser da Calvosfera a partir do momento, Toninho, em que você fez uma vaquinha. Cara, na graça de Deus, eu ia doar R$500 pra esse moleque fechar a vaquinha, eu não doei. Porque ele falou uma coisa, eu não doei. Graças a Deus. O moleque ficou meses! Vitor Ferreira fortaleceu com R$2,50. Pelo Pix bolado. Quem olha de fora pensa que o Luan é pai do Ronaldinho. Tudo que o Ronaldinho faz, o pessoal acha que o Luan tem que se pronunciar. Pois é, mano. Doa a bunda. Autista mandou um zap com R$5. Luan, vou contar uma piada, Pio. É isso aí que é as piadas que vocês querem, né? É, vocês querem ouvir isso aí no podcast e ver nego forçando risada. Com essas piadas merda. Tomar no cu. Toninho. Você saiu da Calvosfera a partir do momento em que você fez uma vaquinha de R$5.000, Toninho. Eu divulguei a sua vaquinha. Não, nada. Vai ver o time, mano. Tu vai ver desde que esquina. A guerra começou. Maximus deixou o Gudo Luan cheio de grana com R$50. Pelo Pix. Minha bem coisa, Lord Luan. Já te abençoo, meu nome. Deixa eu dar uma exposição no Toninho.
Você fez o meu chat e o seu juntar 5 mil reais pra você deixar sua ex-namorada, Toninho, vulgo piranha, levar João Fontana Barreto pra casa dela. R$5,55. Toninho! Pelo Pix bolado. Ela fala que eu sou pedófilo. Ela tenta falar que eu sou pedófilo. Calma aí, cara, calma aí. Só que ela só tem 5 anos. Calma aí, caralho. Coé, viado. Coé, viado. Ó! Oh. É, então você fecha a boca e vai tomar no seu... caralho! Tomar no cu! Ai, por que você me ajuda? O que você faz? É se fuder, vagabunda, média do caralho! Tomar no cu! Se fuder... Ronaldinho transformou Renan Ply num deus com 7 reais. Valeu, negão. Picos caiu, balão subiu, o bagulho é fumar até virar o olho, vai tomar no cu, chefe, tô de iPhone broxado, é o caralho, quem come tem que beber, né, chefe? Pobre. Danone é pobre, só deu 2 reais. Valeu, Danone. Pelo Pix. Ei, Luan, vai ter sorteio de Natal esse ano? Eu e meus amigos Maximus. Somos do Ceará e no passado obrigado, eu e meu tá amigos Maximus. Ficamos acordados até de madrugada pra tu começar dizendo que o ganhador não é do Ceará, kkkkkkk. Doa a bunda. Que Bengala mandou um zap com 5 reais. Vou comer o cozinho de cada um que comentou putaria no vídeo lá. Se prepara que o meu imenso pau gozado vai trabalhar hoje, Carvalho. Mansa, um abraço. Roraimense burro é pobre e só deu 2 reais. Valeu, Roraimense burro. Pelo Pix. Fala, Luan. Suas lives são bastante engraçadas. Não ironicamente moro em Roraima. Na Venezuela, tamo junto. Um abraço. Como é Roraima? Não é no Brasil? Enfim, Toninho, morra, tá bom? Nunca mais vou te ajudar com nada, Toninho. Pra você arrumar vagabunda aí e ela roubar tudo teu, entendeu? Toninho, regra número 1, Toninho. Se fosse juntar com alguém, põe... divisão de... não divisão de bens, entendeu, mano? Cada um com o teu bagulho, mano. Essa porra não faz sentido, irmão. Porra, tu pega o teu bagulho, tu constrói tuas coisas. Aí se o relacionamento der errado, tem que dar pros outros. Que porra é essa, mano? Então, arrumou o relacionamento, fala assim, ó. Bença, pai. A mãe tá perguntando quando que você vai vir me ver. E ela quer saber da pensão que tá atrasada. Ronaldinho pagou a pensão com R$7,50. Picos caiu, balão subiu, o bagulho é fumar até virar o olho, vai tomar no cu, chefe, tô de iPhone broxado, é o caralho, quem come tem que beber, né, chefe? Doa a bunda. Murmer mandou um zap com 5 reais. Já reagiu aos vídeos do Renan no Erumi? Não. Então, eu penso assim... Ondas cerebrais! Calma aí, cara. Abner mandou 3 reais. Oi, Luan, tô vendo a live na sala e minha irmã tá vendo. Eu penso assim, a mina responsa... Miranha Preto é pobre e só deu valeu, 2 Miranha reais. Preto. Pelo Pix. E aí, Luan Gameplay, tá mandando bem demais, cara. Continua assim que tá show. Obrigado. Eu penso assim, a mina que tá contigo... Doa a bunda. Camisa do 1 mandou um zap com 5 reais. Boa noite. Eu penso assim. Foda-se. Costa foda-se, deixa ela roubar tudo teu, Toninho. Foda-se. Vai a merda, Toninho. Luan, que tal mexermos na nave de suprimentos? Às vezes a nave de suprimentos está defeituosa. Naves de suprimentos deveriam ser obrigatórias nas escolas. Arroba nave de suprimentos sempre ame. Pobre. Mendigo do PS5 Bolade é pobre e só deu 2 reais. Valeu, mendigo. Pelo Pix. Foi menor. A ideia era descolar um PS5 até o lançamento do GTA 6, mas as coisas apertaram. Minha única esperança de não zerar o GTA pelo YouTube é tu, meu nobre, como faz pra participar? Tem que dar o cu. Enfim, galera, eu penso o seguinte. A mina que é a responsa, que vai estar contigo, ou o cara, se for viado, sei lá, mano, foda-se. Ele não vai querer nada teu, tá ligado? A única coisa que ele vai querer teu, ou ela vai querer teu, é teu amor. Então tá bom, tá ligado? Pra mim, não faz sentido, entendeu? Você ficar dividindo os bagulhos que tu já teve com os outros. Entendeu? Entendeu? Eu acho que o relacionamento perfeito é isso. Cada um com seu bagulho e show de bola. Vida que segue. Então, não dei mole, tá bom? Cuidado. Vambora, mano.
Existe mulher responsa? Todas as mulheres! Todas as mulheres do meu chat são responsa. Deu? Todas as minhas seguidoras são responsas, tá bom? Pretinho pobre só deu R$2. Pelo Olha, Pretinho. Uma vez um cara me chamou de pedófilo só porque eu tava conversando com uma menina de 9 anos. Mandei ele tomar no cu e ele minutos sequestrou. E me mostrou para a polícia do nada. E no final era só a mim. O profeta fortaleceu com R$2.01. Valeu, pelo Pix bolado. Chat. Viu analisando o Lua e a situação está preocupante, chat. Veja bem. Das últimas 10 livres assistimos apenas um filme. E esse gordo arrecadou R$16.300. Porra! Osvaldão, come Luan. Osvaldão, come Luan. CEO do Sexo fez Osvaldão comer a bunda do Luan por cifrão 8.50. Beleza, Luan. Entendi e concordo com tudo. Mas queria saber quando é que você vai botar o cu pra jogo. Queria muito degustar ele. Felipe de Souza fortaleceu com R$5.07. Pelo Pix bolado. Luan, não entendi o que o Ronaldinho Gaúcho fez que todo mundo tá indignado. Manda salve aí, meu nobre. É o Ronaldinho? Ronaldinho Gaúcho? Doa a bunda. Cuidpoints mandou um zap com R$5. Eu amo quadruplantes. Vai jogar o que hoje, porra, moleque? Eu baixei o Transformer do Play 2. Posso jogar? Posso testar, chat? Eu lembro que a última vez que eu tentei jogar essa merda foi uma merda, velho. Rian Fontana Barrete fortaleceu com R$2.10. Valeu, Rian! Pelo Pix bolado. E aí, Luan Gameplay? Tô curtindo muito seu stream, mano. Teu conteúdo é top demais. Obrigado, Negão. Pobre. Dinossauro é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Se liga, Renan coloca a música da Xuxa ao contrário e o YouTube dele bugou e ele consegue fechar, olha lá. Choquei. No... Alô? Ah, não, já tirou. Bora. Posso abrir, chat? Não tem pronunciamento, tô vazando. Pobre. Tchau. Rodrigo CLT é pobre e só deu R$2. Valeu, Rodrigo! Pelo Pix. Salve, Luan. Queria saber onde você fez live além do YouTube? Eu faço na Twitch. Eu tenho a torneira Super Saiyajin e o ventilador gamer também. São as minhas páginas. Deixa eu abrir aqui games. Faz campanha do Decepticon? Obviamente! Pau no cu dos Autobots! É, Luan! Sou o maior hater dos Autobots. Deixa eu botar a música aqui que falta, games. Jorge Benjor é pobre e só deu R$2. Valeu, Jorge. Pelo Pix. Concordo com tudo o que disse Luan. Ronaldinho e Games Edu tem que se fuder mesmo. Dois mercenários. Olha o falaram! Sucumbam, esses cornos fudidos. Pobre. Rogue Azul é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Humor é o estado de espírito de um indivíduo. Estricto senso, é um determinado estado de ânimo cuja intensidade representa o grau de disposição e de bem-estar psicológico e emocional de um indivíduo. Pobre. Gigaton é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Qual foi, Luan? Boa noite. Tô puto aqui. A porra da lua tá minguante e nada do segundo trailer sair. Ai, lua minguante. Ai! Pobre. Leninha pobre só deu R$2. Pelo Pix. Chat, vamos começar a revolução dos inscritos. Sem filminho. Sem donate. Mas hoje tem filminho.
Pobre. Enzo é pobre e só deu R$2. Dua bunda. O Grau manda um zap com R$5. Luan manda salve pro Lincoln, sou seu fã. Salve, Lincoln! Pobre. Caduzinho queria deixar em é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Qual foi, mano? Os cracudos aí da Tijuca tá roubando as fibra ótica da tua internet? Isso que dá mora pra cima da praça Sainz Pena, que pensar que já estou... Calma aí, cara! Calma aí, mané! Cala a boca! E aí, chat? Cani, Ronaldinho Fumante fez o Galo Kenny dançar com R$8. Luan manda só o PS5 em uma sacola em vez de ser na caixa. Não tem como correr, não aceita não. Se não, colocava. Pobre. Matandinho é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Boa noite, Luan. E aí, vai ver Robô Selvagem em 1080p ou vai esperar sair em 4K? Esse tá filme parece tá brabo. Esse filme é lindo, é muito bonitinho esse filme. Muito bonitinho mesmo. Pobre. Enzo é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luha mostra sua tatuagem do macaco aranha aí pra nós. Calma aí, ó! Respeito com o menino Marcos. Rapaziada! Temos aqui... uma escolha entre Autobots, ondas cerebrais e os Decepticons. Fausto mandou R$3. Salve, Luan. Minha namorada acabou de perder o primeiro dente de leite. Manda salve pra mim e pra ela, TBM. Eu conheço um homem, uma máquina, que em toda a sua vida... ele foi escravizado. Games Edu é pobre, só deu ele R$2. Foi humilhado. Ele teve a sua liberdade restrita. O seu povo foi coberto de ódio, depravação. A vida dele foi toda baseada em uma mentira desde o seu nascimento, e aquilo estava dentro da porra do peito dele a vida inteira. Mas em um momento o destino abraçou ele. Em uma das suas rondas, em uma das suas rotas, ele foi contemplado com a bunda, poder. Dou a bunda. Dou a bunda. Cisinho mandou um zap. O poder de mudar o mundo. Salve, gordinho, bola da o poder da liberdade. Bom, perguntar se for ficante melhor. O poder. O dia vai abrir esse de salvar o seu povo. Baúzinho. De um ditador maligno. Bum, bum, bum. E assim ele fez. Caminho 669 fortaleceu. Megatron com é o nome dele. Ele de frente pro perigo, de frente pro ditador. Ele em momento algum abaixou a cabeça, foi homem. Todos em sua volta, aquele viado do outro lado, do Autobot lá.
todo mundo de joelho. Ele foi o único que se levantou. Falou, eu não me curvarei. Eu não serei o seu escravo. E ele prometeu vingança. E essa marca que vocês estão vendo tá no peito dele. Essa marca aí representa a liberdade de um homem sofrido. O ódio acumulado pelo mal. O único homem de verdade nos Transformer é Megatron. Viva os Decepticons. Bora, meu nobre. Bora, meu nobre. Vamos lá, meu nobre. Optimus é o verdadeiro herói? Verdadeiro herói? Pra mim, o verdadeiro herói é o cara que vai lá e faz a diferença. Enche meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, vem mijar tudinho. Aí às vezes o cachorro do Carlinhos falar com 10 reais. Boa noite, Luan. Seja um Autobot FDS, não, mal, porque não. Você faz anal. Ah! Ah! Pornô gay! Bem-vindo ao site pornô gay! Ah! Oh! Porra, caralho! Ai, caralho! Carlinhos 669 me deixou gay com 24 reais. Time Autobot é tudo gay. Capô, a porra do Optimus Prime! Pelo Pix. Quanto pra você escolher Autobot? Não vou escolher! Porque quando aquele viado do Optimus Prime ficou na frente do outro lá, porra, o cara quis salvar, irmão! Reais. Pelo Pix, o vilão do filme! Mostra a sua tatuagem do macaco aranha. Calma aí, cara! Megatron foi lá, falou que ia fazer e fez! Não é igual L! Não é igual esse Creator novo aí. Foi lá e fez, foi homem. Alô, mas ele ficou puto. Quem não ficaria puto? Dou a bunda. O teu parceiro bunda, que tava contigo a vida toda. Irmão, sem ser entrando na frente do maluco que te fudeu a vida inteira. Se fudeu mesmo. Tomou um tiraço na cara pra aprender. Manda salve, ai. Optimus Prime, você é um viado. Homem de verdade é o Megatron, bolado! Luha, mostra a sua tatuagem do macaco aranha pra nós, filho. Eu? Alô, mas ele quis matar todo mundo. Eu também mataria todo mundo, falo mesmo. Pô, o cara ficou puto, irmão. Não, eu ficaria puto também. Eu ficaria puto também. Tá certo, Megatron. Você tá certo. Opa, recebi o presente aqui na Steam. Deixa eu ver aqui. Recebi um presente aqui na Steam. Deixa eu ver o que eu recebi aqui. Ah, calma aí, cara. Moleque me deu Sex with Hitler 2069. Obrigado, Rogério.
Um Autobots jogo. Mandou R$2. Obrigado, mano. Escolhe o Autobots Zai. Não. Falopesita Afogada mandou R$2.01. Doa bunda. Gato do Roraldinho mandou um zap com R$5. Aí me ajuda, estou afogando. 80 por live, é? Caralho, alô, moleque! Receita Federal, temos uma alma honesta aqui. Roraldinho, perícia, uma senhora lésbica. Olha a imagem, moleque, você tá em 4K. Ah, Zé da Manga! Olha a imagem da fase. Se da manga com R$4. Lua, realmente concordo com você sobre a treta do Gomes e do ele é homofóbico. Calma aí. Arrombado, cara. Pedófilo e petista. Olha aqui, ó, parou. Suas críticas a ele e seus seguidores estão do seu lado nessa treta fantástica. Olha a imagem, irmão. Isso que tá em 4K, hein? Felipe fortaleceu com R$3.16. Valeu, Felipe! Pix bolado. Boa noite, Luan Gengordo. Pretende comprar GTA 6 da Ionion ou vai esperar o preço dar uma baixada? Mano, é, eu sou streamer nobre. E vou esperar 2 anos pro preço abaixar. Vou esperar sair na Plus. Optimus Prime é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Você não entende o que é ser um herói, seu gordo. Eu sou Optimus Prime, líder dos Autobots, e mando essa mensagem a todos do chat. Venham para casa, sejam Autobots. Mas que porra é isso? Mano, na minha cabeça eles vão querer diferente. Alguém jogou isso aqui quando era criança? Peraí, como é que transforma? Caralho! Isso aqui é cinema, tá? Ah, isso aqui é estrela? Tipo a estrela do GTA? Caralho, bolado, mano. Cara, como é que mata os inocentes? Ah, nível de destruição. The final curtain. Tem coisa melhor que destruir o mundo. My friend, ouvindo uma dessa. I'll say it clear. I'll state my case. Of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway. And more. Much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. Tem coisa mais bonita. I did what I had to do. What I have to do? Saw it through. Without exemption, I planned each charge. Abine! Abine! I did it. My way. Yes, there. I'm
sure you knew. I saw you knew. When I bit off more than I could chew. What I can chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill. Moleque, imagina você poder virar um robô gigante e matar um monte de inocentes. Só explodindo, sem se preocupar com nada. Sem se preocupar com certo, com errado. Só atirar e matar, velho. Olha isso. Ondas cerebrais. FG Flamengo mandou um mensagem. Você foi enviado, fala a verdade. Você foi sentido por alguém a usar droga. Não, oh, não. Com essa cara de maconheiro carioca, não sempre. I did it. Só deu R$2. For what is a man? Não tô ouvindo, não tô ouvindo, tá muito épico. What have you done? If not himself, then he had none to say the things he truly feels. And not the words. Caralho! Como assim falhou? Cara, você acha que eu tenho cara de ouvir o quê? Estourador de cu é pobre, só deu R$2. Você é bravo. Ontem matei um mendigo e ele virou fumaça preta de tão suja que estava. Preso, Deus, para que eu continue matando o mendigo e várias fumaças pretas continuem para deixar o céu preto. Amém. E vá malhar. Agora não posso ficar na tatuagem. É minha desculpa agora. Dá um negão, pobre. Enzo é pobre e só deu R$2. Pelo Pix, Luan, você mataria uma criança por R$1 milhão? Eu? Moleque, vocês viram ele se transformando pra evitar a queda, moleque. Isso aqui é Play 2, irmão. Amarelo aqui. Aí, pra fazer isso.
Dou a bunda. Beto mandou um zap com 5 reais. Boa noite, Juan. Sou funcionário do asilo do meu bairro. Queria muito transar com uma velha daqui, mas ela está acordada ainda. Manda salve, meu nobre. Salve, mano. Tamo junto. Boa noite. Cabeça de carreiro é pobre, só deu 2 reais. Pelo Pix. Muito viado, tudo a cama. Na moral, mó bruxante final. Moleque, eu virei um escorpião negro. Bolado! Mata, mata as pessoas, mata as pessoas. Stacy. Dou a bunda. Seu Chico mandou um zap com 5 reais. Luan, minha música de 10,00 não passou que era essa. Eu sempre gostei da sua live rádio. DJS. Isso é pobre, só deu 2 reais. Pelo Pix, Luan, você bateria na sua mãe por 100 milhões de dólares. Abner! Silvano Júnior fez o café com 9 reais. O bagulho é um minuto, mas o bagulho é tudo longe um do outro, mano. Puta que pariu! Pode falar o que quiser, mas a música é pica. Pode falar. Last night, gonna get an EXO. Dou a bunda. Zé Felipe mandou um zap com 5 reais. Salve, Luan Gameplay. Tô curtindo demais sua estrela, tá muito top. Parabéns pelo trabalho, continue razão. Caralho, consegui! Ah, sim! Ah, não, é a Cleide sem calcinha. Gustavo tirou calcinha da Cleide com 6 reais. Boa noite, Luan.
Sofri um assalto voltando da igreja há poucas horas atrás. A sua live está me ajudando a me recuperar. Obrigado por sempre estar aqui e fazer as pessoas sorrirem no ano. Abraço. Mas é pra tomar cerveja, mano. Tá tranquilo. Vai tu matar um maluco desse! Pra ver se tu não pega o dobro de pena. Brasil! Enzo é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Luan, qual é o filminho de hoje? Pô, cara, eu tava querendo ver o Alien, chat. Se alguém fizer a boa aí pra fazer pra ver um... Ai, Alienzinho! Oh! Alien Romulus. Peraí, negão. I love you so much. Pula, viado, aqui! Tu não pula, viado! Sendo sincero, se não houvesse consequência, vocês seriam mal. Vocês têm superpoder. Nada pode parar você. Só são boas porque tem medo de ser preso. Essa é a minha teoria. Abner! Esse jogo fácil, vai se acostumando com a jogabilidade, porque o caminho Decepticon é mais difícil. O final mostra o Mega sentado como um Lorde. Olá.
Eu sempre joguei com os Autobots, porque quando eu era criança eu era viado. Eu achava que os Autobots eram o certo. Mas depois, quando você cresce, você começa a entender os carros do Rei Leão. Você começa a entender o Lula Molusco, do Bob Esponja, entendeu? Não, mas I love you, right? Ondas cerebrais! O Ronaldinho Crack mandou R$3. Olha, Ronaldinho! Oi, chefe, eu já disse que não fumo. Sou um homem de Deus e não quero isso para ninguém. Dito isso, me dá essa braba aqui. Ó, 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 tá saindo um fumaça legal aqui, ó, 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 ó. Mano, feio é o Ronaldinho balando, né? That's really how it go down, right? Ah, mas fazer piada? Pode. Mas usar droga, não. Olha que mundo é esse, meu amor. Pobre. Seu Chico é pobre e só deu R$2. Olha meu nome. Pelo Pix. Eu sei, mas essa música tava na lista. Eu olhei na lista e era antes da do Link Park. E não passou. Eu não mexi em nada, meu nome. Ou você tá mentindo, ou você está falando que o site do Eric 5 é falho. E aí? Quem eu devo acreditar? No Falaro? Ou na programação do site do Eric 5, meu nome? Caralho, a música que o moleque mandou tem restrição de idade. Yeah. Eu quero nem saber que porra de música era aquela. Hey. Yeah. You love it more? Yeah. Come on. Yeah. I'm on a new level. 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 Brought me a new shovel. Put these niggas in the dirt. Chain with the new belt. All my niggas put up work. I'm on a new level. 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 Brought me a new shovel. Put these niggas in the dirt. Chain with the new belt. All my niggas put up work. Used to be sleeping on itchy beds. Bad boys in the motel. Now your bitch, give me head. 20 bitches in the hotel. On a Roman noodle diet. Tour life wasn't so well. All my niggas throwing riots. Marsh pitting on your toy nails. Uncle T doing so well. First class from a hotel. T-Bus did bitches. And the feds get no mail. My daddy died in my cousin too. They let him out of no cell. Provide jobs for my whole block. I cannot slow down. Cigarro de Ronaldo Pobre só deu R$2. Pelo Pix. Foi mal, Luan. Desculpa ter convencido o Ronaldinho. Manda salve. Tu tá achando que aqui é Choquei? É canal de fofoca, vai se fuder. Parar de achar que meu canal é igual o canal dos outros.
cara quer que eu me pronuncie pra uma treta que não existe. Foda-se. Na mente do maluco. Como você era, Gui? Um gordo não transa nunca. Aleluia. Put these niggas in the dirt. Chain with the new belt. All my niggas put in work. Daddy looking down, I know he see me blowing up. My grandma would be so proud. Up in heaven, yeah, beginning of my brother see me, I'ma make my bro proud. Told his mama I'ma take her out of work. Know that I'ma hold my bros down. ASAP till a nigga died. You didn't know what you know now. I gotta get in my zone now. I gotta get in my zone now. Os vídeos que os caras fizeram aqui. Canal do Brunão. Moleque, todos os vídeos, sem exceção. Eram 10, 15 minutos. Doa bunda, doa bunda, doa bunda. Seu Chico mandou um zap por 5 reais. Eu vou lá, eu tenho ansiedade. Tava esperando você ouvir KSKS. Caiu bem no canal do Eric. Ao finalzinho da live você mostra as músicas que faltavam. Eu tô morrendo. Porra, dropa uma vidinha. Porra, essa é pica. I'm a scat man. Barabau. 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 Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying all scat man stutters, but does and never stutter when you say. Olha, Master Chef. Where's the scat man? I'm the scat man. Fala 5 mil reais, ô Inerd. Pô, Inerd podia me dar uns 500, né, mano? Todo comentário eu tô lá pedindo dinheiro pra ele, o moleque não me dá dinheiro, mano. Quero dinheiro fácil, mano. Cara milionário. Ele diria, pobre, só deu 2 reais. Pelo Pix. É isso, Aldo. Mostra pra eles, otários, que aqui não é canal de baitola igual desse velho exibido. Cara, milionário. Mano, o que, que é 100 milzinho pra ele? Não é nada, pô, pra mim ajudar pra caralho, mano. Doa bunda, doa bunda, doa bunda. Parafusadeira, só deu 2 reais. Lua, quantas pessoas você estudaria para poder virar um robô de grande? Porra, cadê a porra do caminho, viado? Porra, vai faltar, mané, vai faltar 6. O bicho some, viado. Fudeu. Porra, aí é esculacho, mano. Chefe CP é bom, só deu 2 reais. Pelo Pix, o omitido é o chefado de Fátima. Não se faz trocar e trabalhar dinheiro de criança. CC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 C
pobre. Ronaldo Cabral é pobre e só deu dois reais. Ronaldo Cabral! Pelo Pix, mostra a porra da tatuagem. Já mostrei, irmão. Peguei o jeito agora, hein? Peguei o jeito, hein? Bom. Valeu, meu nome! Comedor de linhas é pobre, só deu R$2. Valeu, comedor! Tudo Pix. E aí, Ronaldo? Vai ter filme HJ? Vai, eu sim, pra comprar uma paçoquinha. Agora tá indo muito mais rápido. Os caça voando a 10 por hora, viu? Ó, canal acima de 100k tem que doar 10, hein? Alô, moderação, 3 minutos. Se ele não doar, vai banir. Alô, mas... Doa a bunda. Luan da bunda mandou um zap com 5 reais. Amo as lives, agora ouve essa. Falta mais 4. Cadê essa porra, viado? Comedor de linhas é pobre, só deu R$2. Olha, tem muito rock pesado, mas essa porra aí é coisa de angolano esquizofrênico depois. Não, tem um rock também que eu não curto, não. Aqui. Isso aí não é pra mim, não. Eu gosto mais tipo Dragon Force. Doa a bunda. Ronaldinho RJ mandou um zap com 5 reais. Salve, Luan, seu gordo fudido do caralho. Qual é, Luan? Que história é essa do Ronaldinho usando maconha, menor? Que porra é essa? Menor criança usando droga? Que porra é aquela? Porra, como é? Ronaldinho, semana braba aí, fô. Rapaziada, por que criaram uma conta no X-Hamster? No meu e-mail, vocês filha da puta. E aparentemente isso não é um site de hamster. Sucesso, estouro do Brian da Rocha. Poxa, Trindade.
matar todo mundo, filho. Eu vou matar. Hoje eu quero foder. Morro, pessoa. Gostosa que passa na minha frente essa primeira. E eu não libero, não. Eu já chamei o motorista de aplicativo só pra me fazer uma corrida até aquele motelzão. E aquele segurança da boate veio falar: cuidado, meu irmão, essa mulher aí tem que ficar. Eu muito doido querendo meter em você. Não escutei ele dizer, mas senti uma porra grande quando você encostou em mim. Eu gritei: cadê sua xereca, amor? Cadê o seu trabalho? Pobre, só deu R$2. Pelo Pix. E aí, manda salve pra nós. É nessa hora que você vai sair feito louco. Esquecer da bebida, do dinheiro, da bolsa. E me gritar falando: se liga. No teu peito tem um rola. Cadê sua xereca, moça? Cadê o seu tabaco, moça? É nessa hora que cê vai sair feito louca. Cê dá bebida, do dinheiro, da bolsa. E me tá falando, se liga. No teu peito eu vou lá. Cadê sua xereca, moça? Que história. Entre lá. Poxa, MC. E aquele segurança da boate veio falar: cuidado, meu irmão, essa mulher aí tem que ficar. Eu muito doido querendo comer você. Não escutei ele dizer, mas senti uma porra grande quando você encostou em mim. Eu gritei: cadê sua xereca, moça? Microfone dele falhando. Cadê o seu tabaco, moça? É nessa hora que cê vai sair feito louca. Esquecer da bebida, do dinheiro, da bolsa. E me gritar falando: se liga. No teu peito tem um rola. Cadê sua xereca, moça? Cadê o seu tabaco, moça? Essa música seria cancelada, hein? É nessa hora que cê vai sair feito louca. Esquecer do dinheiro, da bebida e da bolsa. E me gritar falando: se liga. No teu peito tem um rola. Cadê sua xereca, moça? Doa bunda. Silvio Santos Justic mandou um zap com R$5. Mas Luan, você agora é uma mutação. Agora você é Luan. Guendu, é isso agora. O canal mudou? É Luan Guendu, o nome do canal? Será possível, viu? Mas que... GTA transforma, pode matar as pessoas. Caralho. I never dreamed that I knew somebody like you. No, I don't wanna fall in love.
aí, mané, mas o robô tá fora da zona, mané. Fazer o que? Dar o cu? What a wicked game you play to make me feel this way. What a wicked thing to do. Let me dream of you. What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do. Make me dream of you, and I wanna fall in love. No, I wanna fall in love with you. Para, porra! Em Zé Pobre só deu R$2. Pelo Pix. Luan, por que você não pede para Renan te ajudar no projeto? Pra me estuprar? Caralho, viado, que isso? Porra, até quem gosta desse boneco. Dia 21, chat, porra. Porra. Dou a bunda. Felipe Lundi mandou um zap com R$5. Papai, tô com fome. Papai, me dá comida. Quer comida, filho? Então toma essa brava aqui, ó. Aprende com o pai, o Luan que me ensinou como fazer o ovo. Kratos! Sou eu, Nero, fortaleceu com R$5.01. Reage esse vídeo rápido, Luan, por favor, dá uma chance. Não é live de react, você tá confundindo os canais, velho. Não tô entendendo. Bom, tá tendo alguma... Quem sou é pobre só deu R$2. Pelo Pix, Luan, eu nunca vi alguém. Brabo? Pelo Pix, não aguento mais ser pobre. Me ajuda aí, meu nobre. Me ajuda aí, meu nobre. Mano, abre uma live, faz live, irmão. Pois é, mesmo. Não é fácil ganhar dinheiro? Depressão e fácil entrega no iFood de moto. Penso muito em cometer um churrasco. Faz live, mano.
não, reina não! Todo respeito. Eu odeio esse boneco, velho. Moleque, se eu perder 50 reais pra todo mundo. Oi!
Wagner! Vamos de novo! E pede mosca, esquis. Ganhei, chefe. Ganhei. Não sou obrigado. Peidou não. Ganhei. É chato, perdemos. A M achou, tá tudo mal, os broxões. Não dá pra agradar essa mulher. Corrente máximo, Tekken God Destruction. Covarde é quem defende jogo original da Nintendo. É pobre e só deu R$2. Pelo Pix, Luan, o menino Thomas postou na aba comunidade dele e ele fez uma entrevista com o Rica Ganes. Maneiro. Já vamos reagir já, mano. O Monoquilis pronunciou, né? Pô. Eu vou reagir aqui. Só ganhar mais algum vídeo. Passa a receita pra não ficar igual tu, irmão. O dia que tu chegar no Tekken God com o pior boneco do game, fala comigo, tá? Vocês podem falar o que quiser, mas eu cheguei lá. Eu cheguei no topo. Level Team Tekken God. Caralho. Ele vai cair de rank. Jogar contra, cara! Ah, cara, o boneco explode ainda, né, cara? Um viado. Eu aqui no sofrimento achando que era minha fiel. Mas tu deu mancada, foi com outro pro motel. Eu fiquei tranquilo, não quis te atrapalhar. Cantou minha liberdade, agora vou ter que cobrar. Rio da minha cara, achou que não ia dar nada. Vou te apresentar. Caralho, mano, é o boneco que fica voando.
um jacarezinho pra amarrar a mãozinha dela. Assim, um taco de beisebol pra quebrar o caralho! 10 metros de fio pra zebrar as costas dela. Assim, uma maquininha pra raspar o cabelo dela. Assim, tu vai ficar viva, que é pra tu servir de exemplo, pra nunca mais tu zoar quem tá lá no sofrimento. Tu vai ficar viva, que é pra tu servir de exemplo, pra nunca mais tu zoar quem tá lá no sofrimento. Eu te avisei, eu te alertei, tu não quis me escutar. Agora tá aí quebrada, com a costa toda zebrada, com o cabelo raspadinho. Tá com toda liberdade, assim, pode voltar lá pro teu amorzinho. Tá com toda liberdade, pode voltar lá pro teu amorzinho. Tá com toda liberdade, pode voltar lá pro teu amorzinho. Eu te avisei, eu te alertei. O quê? Caralho, não deu pra punir? Agora tá aí quebrada. Caralho, mano. Toda zebrada, com cabelo raspadinho. Tá com toda liberdade, pode voltar lá pro teu amorzinho. Tá com toda liberdade, pode voltar lá pro teu amorzinho. Tá com toda liberdade, pode voltar lá pro teu amorzinho, caralho. Elinho não é o pai do Renan? Eu aqui no sofrimento achando que era minha fiel, mas tu deu bancada, foi com outro pro motel. Eu fiquei tranquilo, não quis te... Caralho! Olha isso! Moleque, o cara passou por dentro de mim, mané! Que isso? Caralho, não! Caralho, chat! Porra! Que... Caralho! Que isso, cara? Porra! Caralho, vai tomar no cu esse boneco, velho. Porra, muito roubado, explode, cara! Caralho, o boneco... Mano, que isso? Chat, olha isso aqui. Não é possível, cara. Esse boneco aqui. Puta que pariu, velocidade 0,25. Ó. Oh. Não é possível, mano. Ó, ó. Olha comigo, chat, ó. Oh. Foi voando. Fez coisa pra cá. Ó, ó. Me jogou pra lá. Ó. Oh. Oh, olha! Olha! Olha isso aqui! Que isso, cara? Ah, mané, não. De novo? Olha isso aqui, cara. Olha. Como é que joga desse jeito, cara? Olha lá. Olha lá. Ó. Oh. Bum. Que isso. Tem como, não. Não tem como. Horrível, horrível esse boneco. Vou mais uma chat só pra rir. E sem falar aquela parte que ele foi pra trás de mim, hein? Porra, aí vem um King. Porra, come o culo logo.
Já vou ser rebaixado ainda. Mário Cartola mandou R$2. Salve, Luan Porto, a donate favorita. R$1.000. Não sei por quê. Salopesita Afogada mandou R$2.01. Luan, qual a possibilidade do Ronaldo afogar a Calopsita Afogada? KKKKK foi pretufed. Playgamer mandou R$2. E a Mamata. Fudeu! Fudeu! Olha que boneco de viado, cara! O cara tá me estuprando! Oh, foda-se, um estuprador! Não é possível, eu tô apertando dois! Uma, dois! Porra, que estuprado! Viado! Viado! Vamos a última, cara. Para. Tudo garra. Pode vir. Sim. Vem, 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 sai. Desce gostoso, desce gostoso. Travando, desce gostoso, desce gostoso, desce gostoso. Olha a música de filha da puta! Filha da puta, mano. Sente o balanço. Mano, quem escuta isso, serinho, mano? Cara, pega o Spotify e fala: caralho, vou ouvir essa merda. Moleque, é uma criança falando de bagulho de xereca, mano. Que isso? O quê? Não pode pá? Que isso? Ah, dei mole. Viado, viado. Marola.
5 minutos de marola extremamente bem gravado. Caralho, grave. Prazer digital. Gente, caralho, muito ruim, moleque. Acabar essa merda. Hoje Alô, que mandou R$16. Opa, valeu, alô, Guilherme Ramos mandou R$2. Luan, se você tivesse uma máquina do tempo, quem você traria de volta? Eu? Pô, mas trazer de volta tem consequência, né, mano? Eu acho que eu ia ver um. Sou eu, Nero, mandou R$5,01. Reage a esse vídeo rápido ao Luan, por favor, dá uma chance. Não é live de react. Na live de react eu reagindo. Vamos lá. Ronaldinho fará as pazes com o Magal? Caralho. E essa mesa aí, pô, só. Só a comédia aqui. Que isso? Que isso aqui? Que isso, bruxada? Ô, bruxada. E volta, Ronaldinho. Que isso aqui, bruxada? Essa mão aí. Que isso, bruxada? Sai eu! Entra ele! Eu saio! Volta! Ronaldinho, se você quiser... Ô, meu irmão, tá maluco? Tá maluco? Vamos fazer um especial aqui. Por favor, eu quero... Vamos dar uma casa pra você de... Vamos pra próxima. Ó, as odds... Ó, o Magal tá bebaço. Se eu sou o Ronaldinho, eu ia pedir a casa só de sacanagem. Eu ia lá e ia pedir a casa. Tu falou, agora tu vai ter que dar. Comentaram. Eu ia. Eu falei pra ele que assim, sua casa vai valer 30 mil. Uhum. Ele pediu 110 mil. Porra, aí é foda, mas vamos fazer. Cara. Vamos fazer uma casa de 150 mil pra você, Ronaldinho. Olha só. Ronaldinho, fala comigo. Ronaldinho, por favor, Ronaldinho, por favor. Para de falar. Tá feio. Galera, Ronaldinho. Acabei de dublar o Joker. Ó, pode falar uma coisa? Se você acha que eu te tratei mal, imagina o Vinicius. Você comigo ou eu com ele? Eu já tratei muito mal. Já tratei muito mal. Te tratei muito mal. O Narga, te tratei pior. Mas vou te falar. Falando sério, ó. Quem tá assistindo lá? Fala pro Ronaldinho agora. A gente vai fazer um especial aqui. Vamos trazer o Luan. Vamos trazer. Porra, Léo Picon. Renan Play. Olha só, hein. Olha só, hein, viado. Olha que eu vou chamar, hein. Foi botar nessa porra aí, cara. Porra, fodeu. Renan Play. Pra ele. Eu tô legal pra conversar. Se ele quiser conversar, eu converso. Eu tô legal pra conversar. Você tá com... Eu já tô bem. Tá igual biruta. Calma aí. Tu gosta de Ronaldinho? Pô, tá igual dirigindo. Fala pra ele voltar pra gente. Ronaldinho. Ó, vai sobrar.
resolver esse negócio. Vance! Não, é uma vez só, entendeu? Fica, fica brincando. Que bagunça do caralho que é isso aqui, né, velho? Gado! Volta, Ronaldinho! Edgão, manda mensagem pro Ronaldinho. Ronaldinho, volta, Ronaldinho. O povo clama por você. Deixa as diferenças de lado. Ronaldinho, minha bucha tá cheia. Cara, se o Ronaldinho quiser falar com a gente, fala. Ó, oh, a gente tem 3 perguntas aqui. Moleque tá em um podcast com os amigos dele, pô. Ele perguntou se o projeto... Esse aqui é o Nojebas. Esse aqui é o famoso Nojebas. Esse moleque é maneiro. O projeto da casa tá de pé ainda. Lógico que tá, né, moleque? Lógico que tá. Não, mas acho que ele tá falando do Brochada, no caso. Não, mas quem tá falando? Não, o inscrito seu aqui, o Assumi. Tá perguntando se o projeto da casa com o Brochada, eu acho, tá da de pé. Não, Brochada eu não sei, mano. Eu sei que o Luan vai estar. É isso. Ó, o Ronald, o Ronaldinho chegou pra mim. Ele chegou pra mim, não. Ele falou na live dele, não, porque... Galera, esse bagulho da casa aí vai acontecer, o Luan já vai resolver pra mim. O moleque nem falou nada comigo, cara. Ronaldinho, aonde que eu vou tirar 100 mil reais pra te dar uma casa, Ronaldo? Ele mandou assim, não, na live dele, não, pô. Bagulho da casa? Luan resolve pra mim, chefe. Tamo vendo isso aí já. O moleque nem falou comigo porra nenhuma, filho. Mas, ó... Eu vou aproveitar a ocasião que eu já tô com esse assunto, mas, ó... Tanto eu... Deixa eu botar um... qualidade aqui, porque tá pica. Quanto Anorak / Biazinho DJ, tá? Biazinho... Ah, esse aqui que é o Biazinho DJ, bravo. A gente não... A gente não concorda com o Ronaldinho, certo? O Ronaldinho tinha que estar no meio, né, cara? Porra. Pontos, não concorda com o Mavai em certos pontos também. E a gente, mano, falou muito pro Ronaldinho pra falar com o Magal, tá ligado? Não tô mentindo? Não. E tipo assim, mano... o foda é que, tipo assim... Mano, se eu sou o Ronaldinho, eu me resolvo com o Magal. Ele já conversou com o Magal já. Eu me resolvo com o Magal, mas eu não volto lá, não. Porque, mano, o público do Brochada lá no Twitter falou muito mal do Ronaldo. Os moleques lá do Brochada ficaram ironizando o Ronaldinho pra caralho. Eu não votaria. Eu, Luan, não votaria, não pisaria mais lá. Não sei como é que é o Ronaldinho, entendeu? Não, o público lá tava chamando o Ronaldinho de Jack, de estuprador, de pedófilo, não sei o quê. Aí voltar lá, eu não votaria, não. Eu, Luan, não votaria. O que rolou, mano, foi um bagulho muito desagradável, tá ligado? Mas, mano, eu falei com o Ronaldinho também, eu falei no telefone, falei agora na live também, tá ligado? Eu até falo agora pra você, mano. Véi, tipo assim, as pessoas erram que nem como eu, tanto eu quanto você, a gente já discutiu pra caralho, já falou umas merdas um pro outro, braba, você sabe disso, tá ligado? Então, mano, te falo mais uma vez aqui ao vivo que, mano, você tem que conversar com os caras, né? Pra ver o que vai rolar, tá ligado? É, sua opinião, já escutei, sua opinião sua. Só que, tipo... Eu fiquei puto, não foi ideia relacionada. O cara botou a música ao tom, nem pra ouvir o que o Ronaldo tá falando. Mas o bagulho que era meu sonho. Não, sim, mas é o que eu te falei. O cara já te pediu desculpa. Mais um bagulho que ele falou que. Cada Zincria Deixere mandou R$2. Oi, chefe Ronaldinho, tá parecendo uma versão do Maradona de jeito sem cá. Agora ele jogou a pica nas tuas costas e tu vai fazer metinha na live para nos bancar a casa pra ele. Tu arte vendo sem cá de meta. Se fosse sem carro, pegar pra mim. Mas ele fez, mano. Tanto quanto você fez muito por ele. Então pronto, pô. Então é isso. Mas é o que... Mas se você colocar agora, o áudio depois que você... Agora depois de uma briga, mas o Biel tá sabendo do lado dos dois. Então, dos dois lados. Entendeu? Certo, meu? Igual você sempre soube. Dá uma briga, eu falo, ah, foda-se, o canal de corte é meu. A Biel fala, pô, sabe que nem teu som. Calma aí, Biel. Mesmo que tu não tá falando com ele... Mas o bagulho, vamos ser justos, irmão. Certo, Biel? Você não ia meter uma dessa pra mim? Não, sim, mas... Peraí. O canal de corte é do Ouro. Ô, Favale, tu nem pensa em meter o louco, hein? Nem pensa que eu sei onde é tua casa, coisa tua mãe, coisa teu pai. Quero um cu pra goza, mandou dois meu! Reais. Quanto pra tirar o band em uma conta minha? Vintão. Não. Eu quero a opinião dele. Biel, você não ia ser justo nessa parte de falar isso? Lógico que ia, pô. Então, mas a questão, Ronaldinho, é que é a seguinte. Você sabe, até pelos olhos que você mostrou pra mim, enfim, mostrou pro rapaziada aqui. Aí, Magal. Até os áudios que você mostrou pra mim, mostrou pra rapaziada. Caralho, o Ronaldinho não para, né, mano? Esse Ronaldinho é pica. Mais próximo a você, o Magal chega pra você e fala o seguinte.
tanto quanto o Brochado fez por você, você fez pelo Brochado. Ele te fala isso. Se você ouviu os áudios que você mostrou pra gente, ele fala isso, não fala isso. Para de falar que o Ronaldinho mostrou os áudios, mano. Caralho, o Ronaldinho não para. Eu parei de falar com o Ronaldinho uma vez por causa disso, mano. Esse bagulho de mostrar áudio foi por causa disso, o bagulho lá do bar. Entendeu? Foi por causa dessa porra aí. Tá uma pessoa que fez um bagulho contigo que eu não gostei e você hoje não fala mais com essa pessoa. Não, mas aí é outra coisa diferente, Ronaldinho. Sabe por quê? Qual que é a fita? Porque, tipo assim, ó, eu não falo mais com ele, eu sei de quem você tá falando, mas você tá falando aqui que não precisa. Eu não falo mais com ele. Foi o Parga! Otaku Fedido mandou R$7. Valeu, Otaku. Se a meta for de 100 mil, uns 50 ele US é pra mais dois iPhone. Roupa e uma verdinha não, galera, que não, não pode existe, faltar, né, chefe? Mas depois volta pra igreja que tá tudo certo, chefe. De Ronaldinho, cara. Quem prometeu a casa pra ele não fui eu não, tá ligado? Eu se eu prometo, eu faço, entendeu? O que, que eu falei que ia acontecer? Os caras lá prometeram a porra da casa. Eu falei que eu iria ajudar do meu bolso. Eu. Uma quantia do meu bolso. Agora, pagar a casa, aí, filho, tem que cobrar quem prometeu, né? Eu não. É a primeira discussão que vocês têm com um amigo, mano. Tá ligado? Vocês têm que chegar pra ele conversar. Pá, sim, mano. Nada impede de vocês conversarem, assim, tá ligado? Se ele, eu acho que se, tipo assim, lógico, eu tava com bola, eu tava mandou um mandou R$2. CP tanto significa Corinthians Paulista. Se informem corretamente antes de irem falar merda no Twitter. Tava estressado, ele chutou muito mal. Ele chutou pra caralho. O áudio que ele chutou foi fundo porque mexeu comigo pra caralho. Então, Ronaldinho, só que então, o que você tem que levar em consideração é que foi a primeira vez que os caras. Quero um cu pra gorda, mandou R$20. Desban a gorda agiota. Eu não vou nem te responder, meu nome. Você quer que eu desbane a sua conta? Mas você não manda a sua conta. Foda-se. O teu nick é quero um cu pra gozar. Foda-se. E que eles já reconheceram isso. É, ontem, se eu não me engano, quem tava lá era o Cauê Moura e o Ed Gama no podcast dos caras. E no final eles falaram, porque gostam muito de você, que querem ver você retornando lá. O Magal te pediu desculpa e, tipo assim, eles gostam de você, reconheceram o erro. E eles mesmos ontem, tipo, falaram que estão aptos a continuar com o projeto de antes da casa. E eles adorariam conversar com você de novo, entendeu? Tipo assim, fora os trechos que eu te mandei, depois você pega a pastilha live inteira. Mano, o Magal, ele tá com uma cara de abatido, ele tá... Mano, eu acredito, dali, eu Luan, minha opinião, dali, o único que gosta do Ronaldinho de verdade é o Magal. Que eu já conversei com o Magal e tal. Se eu sou o Ronaldinho, eu aceito o bagulho da casa, que foi a parada que ele já prometeu pro Ronaldinho, e depois meto o pé. Tá ligado? Depois é, valeu meu nobre, e é isso. Mano. Ah, arrependido, tá ligado? Só parri, aceita a casa parri. Eu acho, mano, que o ser humano, ele é falho. Não importa o que seja. Eu acho que o ser humano, ele é falho. Por isso que nós vivemos aprendendo dia a dia, igual uma criança, ela nasce, aprende a andar, aprende a falar, o ser humano ele é falho. Mas, tipo assim, ele sempre foi uma boa pessoa comigo, lembro de que tudo. Tipo, mas eu não esperava tomar essa porrada da pessoa que eu tinha muito próximo, sabe? Então, Ronaldinho, mas a mesma forma que eu e você discutimos várias vezes, por exemplo, vai, que nem as vezes que a gente discutiu e você, a mesma forma que eu não esperava as coisas que a gente discutiu, você também esperava as coisas que a gente discutiu, e tipo, mano, a gente se desentendeu, mas conversamos e se resolvemos. Era o que eu te falei, tipo, mano, tem que conversar e resolver, tá ligado? E de verdade, eu te falo que com esse posicionamento dos caras, eu te falo que vale muito a pena você perdoar eles. Sim. Porque, mano, tem um bagulho que serviu pra mim, tipo, de aprendizado nesses tempos aí, mano. Perdão, tipo, mano, eu te perdoo. Você guardar no cu e ser orgulhoso, mano, de verdade, não te leva a lugar nenhum. Então, ele fala tipo assim, quero um cu pra goza, mandou R$2. Eu tô falando isso, Justa. Arroba psicho 3628. O link, burro! Caralho, mané! Monte de banido, vai continuar banido, foda-se! Pra você se desculpar com os caras e só pra ter sua casa. Não, mas não, só pra é você ter a paz e continuar colando com eles, que já te fortaleceram bastante. E automaticamente tipo assim, você continuar fortalecendo eles também, mano. Só o que a gente tá falando, mano, tipo, não é pra você voltar perto do cara da sua casa. Tipo, foda-se. Nem todo mundo que ri pra tu quer teu bem. Nem todo mundo que
que te abraça quer teu bem. Não sei, mano. Mas aqui... De repente o cara não tá te abraçando, não tá rindo, mas ele quer teu bem, tu não sabe. Então, Ronaldinho, mas a questão é o seguinte. Você acha que os caras não querem seu bem? Eu não quero bem de ninguém, não. Pô, mano, eu acho que ele sempre quis meu bem, mano. Então, pô. Mas eu acho que ele pegou pesado no bagulho do cara. Então, mas Ronaldinho, mas aí ele já tá guardando rancor, mano. Ele já pediu super não. Não tô. Vocês guardam rancor, chat? Eu guardo. Papo 10. O cara fizer coisa errada comigo, eu guardo pra sempre. Eu vou torcer com todas as minhas forças pra a vida dele ficar uma merda. Tá bom, mano. Tá, mano, se você não eu tivesse... Eu tô de boa, mano. Juro pra tudo. O que tu quiser que amanhã eu ligo pra ele. Antes de eu ir embora, eu ligo pra ele. E isso tem que ser no off, mano. Eu acho que isso tem que ser resolvido no off. Ah, não, é verdade. Você tá chapei. Esquece. Tem que ser no off. Tem que ser resolvido no off. E, mas é esse o papo, tipo, não guardar o rancor, mano. Porque eles já reconheceram isso, já, o Magal já te pediu desculpa. É. Então só dele ter tido esse posicionamento antes de chegar em você e ter falado em live já mostra, tipo, a pessoa que ele é, mano, o caráter dele, entendeu? E ele se mostrou muito disposto em se resolver com você, ele não quer ficar assim, não. E tipo, o pessoal gosta muito de você lá. É, tá um monte de gente que ninguém conhece, pô. Pessoa que pediu muito pra mim, me entender com ele, pra mim conversar com ele, falou, mano, eu quero meu tempo, e esfriar a cabeça com ele, mas depois a gente vai lá e conversa. Foi o Saulo. O Saulo pediu pra caralho, pediu várias vezes. Moleque, eu fui a primeira pessoa a conversar com o Ronaldinho sobre essa parada. Eu conversei com o Ronaldinho, com o Magal, e em 9 minutos de vídeo eu ainda não fui citada. Muito obrigado, Ronaldinho. Obrigado, Toguro. Ele citou o outro lá que ele conheceu semana passada. Ele conheceu semana passada lá no tal de Saulo. Bravo, tamo junto. O Luan também. Aí, ó. O moleque teve que lembrar ele. Bravo. Falou, pô, mano, conversa com ele, vai lá, esfria a cabeça com ele, não consigo que tá bolado. Lógico que eu fiquei bolado, mano. Fiquei bolado com o pai, cara. Porque eu sou em família, eu tenho minha casa, sabe, sem poder pagar aluguel. E rola mais estresse, entendeu? Então, rapaziada, tem uma rapaziada falando que toda essa treta é marketing pro bagulho da casa. Mano, infelizmente não é, tá ligado? O que rolou foi chato pros dois lados, tá ligado? Tanto mais pro lado do Ronaldinho. É, mas é o que a gente tá falando pra ele, é considerando. Não vale a pena guardar coisa marketing nada. Marketing não, não, paizão. Acredita quem quiser, mas marketing não, pra que eu ia fazer isso? Não, família. Ronaldinho, ele não seria tão ator pra chorar. Por marketing, acho que eles não conseguiram. Liga pra ele. Falar que eu não fiquei puto, eu fiquei mesmo. Mas. Tem nada contra ninguém, não. Não tenho raiva de ninguém, não, porra. Eu tenho. Porque quem guarda raiva, parceiro? Tu não tá poluindo teu coração e tá. Tenho. Pô, meu coração é preto, mano. Eu tenho. Tua alma. No YouTube aqui eu odeio umas três pessoas. Vida que segue, padrão. Se ele quiser me ligar e me chamar pra trocar ideia, eu vou trocar ideia sim, entendeu? Falar que não, eu sou maluco. Você pode partir de você também, entendeu? Eu vou trocar ideia sim, entendeu? O povo quer ver isso, mano. Quer ver vocês juntos de novo, tá ligado? E tipo assim, eu ia te pedir desculpa, ele reconheceu que fez merda pra caralho. Se você, mano, é o que eu te falei, mano, depois, quando você estiver em casa, pega pra assistir o último episódio do Broxada, mano. A cara de abatido que ele tá quando toca no seu nome, é doideiro. Você mandou o print. Eu mandei. Do Magal, né? Porque ele vini sim, porra. Tá dando graças a Deus. Tá com uma cara de depressão. Falo mesmo. Cinco do caralho, tá ligado? Mano, talvez ele deve estar pensando, pulando, pronto. É, a discussão aconteceu, mas eu... Talvez ele deve estar pensando. Quero um cu pra Glosa, mandou isso. Dois reais. Galera, mas ser sério, eu acho que guarda rancor não tem que perdoar. Segurar na mão, tipo, olhar nos olhos e dar um abraço. É porque já surgiu, por isso que não tá comentando, tá ligado? Mas não era nem pra ter lá. Não, era pra ter ficado em off e ter ouvido. Tá ligado? Porque a rapaziada fechando o saco, eu já tô com os óculos na frente, já falei. É porque quem soltou, primeiro o bagulho? Não, mas deixa eu te falar um bagulho. Família, então fazer o seguinte aqui. Isso aqui não vai nem virar clipe, cara. Esse vídeo aqui tá uma merda. Então, Favali, se estiver vendo isso aí, pode descartar, mas esse vídeo que tá uma merda. Diogo, amanhã eu vou ligar pro Magal e vou falar com ele. Eu sei que essa hora também já é tarde e ele dorme cedo. Então, amanhã eu ligo pra ele e falo com ele. Aí a decisão do que ele falar, do que ele coisar... Mas vai de cabeça fria, esquece os bagulho, tá ligado? Tipo assim, não fica lembrando os bagulho e, mano, ó, outra coisa, tá? O Magal é Magal, outras pessoas são outras pessoas, lembra disso? Sabe do que eu tô falando? Sim, sim. E é isso. Ih, joga nomes aí, eu sei de quem ele tá falando. Joga nomes aí. Oxi. Caralho, podre. Vanderleia tem até E aí, rapaziada? Magal não, o Ronaldo P.
perdoa o Brochada Sinistra? E aí, meu mano? Eu, se sou ele, vou pro bagulho da casa e nunca mais piso lá, velho. Nunca. Ele vai lá. Cara, se ele fizesse bagulho da casa, eu vou pelo Ronaldinho, tá ligado? Pobre. Só. Ronaldinho 150k é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Boa noite, Luan e meu mano. E se o Ronaldinho ganhar a casa e jogar o Lil Judas na caixa d'água, falou, tem que beber, né, chefão? Doa a bunda. Anastasia da Silva manda um zap com R$5. Porra, mano, de novo essa porra desse PCD do caralho. Porra, mano, na moral, bota um bullyzinho aí, sai batendo nas crianças, mano. Do Blue Rato aí, faz alguma porra. Esse caralho de novo. A net tá tensa, mano. Eu vi um vídeo, acho que ontem, de um moleque que ele foi cancelado porque ele queimou o gato dele no Minecraft. Ele botou lava no gato. Os caras denunciaram o Instagram dele, caiu os caralhos. Pega aí. Vamos de Alien, chat. Doa a bunda. Anônimo mandou um zap com R$5. Batendo carro em live, Lerdan, kkkkk. Que, o Douglas só? Caralho, moleque, dia 7 vai estar eu, Prata Games, Victor Kratos e Rodrigo Baltar. Caralho! Moleque. Só a lenda da internet. Só faltou o Tiff. Ô Tiff, fala com o Kroos aí pra todo mundo do Kroos. Olha o simulador, é o mais novo do EPX2 lá. É a última versão. R$1.700. Rapaziada, alguém bota o link aí da... do bagulho aí. Nós vamos ver. Alienzinho! Vivo uma vida pirata, navegar minha calma dentro do oceano. Aí, rapaziada, vamos reajar ao Alien. Bolado! Lembrando que essa semana a gente vai ter que ver Moana, tá? Porque vai sair na dia 28, daqui a 4 dias. Então tenho que relembrar. Assistiremos Moana porque sim, porque eu quero. De grátis. Então não reclame. Fuderam com o PC do Renan. O que fizeram, chefe? Doa a bunda. Luiz mandou um zap com R$5. Vocês acham essa situação do Ronaldinho ruim? Sabe o que eu acho ruim? A galera da Calvo Esfera fazendo piada de CP com aquele humor merda, hahaha. Ai, gente! Cuidado com esse povo da Calvo Esfera, chat, que eles fazem piada com duas letras. Meu Deus, gente. Ai, meu Deus. Alguém prenda. Prendam os líderes da Calvosfera. Porque eles estão fazendo piada com a... com a moeda do Call of Duty. Ai, meu Deus. Tadinho. Vai fumar maconha. Bom, rapaziada, é isso. Meu coração.
matou minha família, que isso. Eu vou fazer uma live. Vou tentar juntar todo mundo. Vou esperar esfriar essa bolha de negatividade da Calosfera. Vou falar com o Renan pra gente fazer a festa da Calosfera. Pra gente. Doa bunda. Olha meu nome! Ele mandou um zap com 5 reais. Colé Luan Beles, eu sou muito seu fã. Reagir ao meu álbum Quebra Regras Cube de sua opinião sincera. 50 anos. Vou falar com o Renan pra gente alugar um espaço pra gente fazer uma festa ou pra gente fechar uma sala de cinema. Só com a Calosfera. Todo mundo fica gritando CP qual é, pra rir. Renan morreu? Pobre. Broxada é pobre e só deu 2 reais. Olha meu nome. Pelo Pix, vamos chamar o Luan porque não é como se um dos integrantes ficasse falado maldito em qualquer oportunidade. O quê? Não, mas eu quero ver ele falar isso na minha frente. Eu vou lá, eu não tenho peido não. Aí eu quero ver. Eu não peido pra ninguém não. Quando eu estiver lá, chat, vocês mandam a pergunta lá. Fala, e ele, Vinícius? Eu quero ver ele falar na minha frente. Toda vez que eu chamo. Opa, não tem calor, não. Pobre. Guilherme Simas é pobre e só deu 2 reais. Pelo Pix, ganha o cavalo clipes no mundo dos games. Car. Mano, o cavalo clipes, eu gosto muito de tu, cara, mas... Eu acho que quando você bota uma thumb do Renan pelado, um frame de um vídeo pornô do Renan pelado, do lado de uma criança, chorando, assim, né? Acho que é um pouco demais. Só um pouco. A thumb desse moleque, cara. Um pouquinho. É bait, né? Não, olha lá a thumb lá. É Cavalão 2. Aqui vou mostrar a thumb pra vocês. Moleque, esse moleque é doente. Esse moleque é doidinho. Bom, rapaziada, vamos lá. O filme é longo. Nós vamos ver o Alien Romulus, o novo, o último Alien bolado. Esse filme é bom, eu já vi. E garanto pra vocês que é um ótimo filme. Tá bom? Tamo indo nessa. Deixa eu ver quem eu posso gankar aqui no mundo dos games. Eu amo você. PC morreu, chat? Acho que não vai durar muito porque a gente... Só ganka a mulher. Cara, mulher só ganka quem é da bolha. Fora da bolha, nunca mais, mano. Nenhuma. Zero. Zero chance. A última foi uma menina que tava tocando piano. Moleque, eu pedi pro chat botar uma música dela. Botar uma música do God of War em piano. Ninguém zoou, ninguém falou nada. Ninguém comentou CP, ninguém falou nada. O nego falou assim, ah, bota a música do God aí pra gente. A mina abriu o meu canal e pediu pro público dela me denunciar. Porque eu não podia reagir à live dela. Caralho, mano. Dá vontade de fazer isso. De mandar a galera denunciar ela. Nunca mais, mano. Teve um também, um moleque na Twitch. Isso que foi no passado. A gente gankou ele. Moleque, botei 1.800 pessoas na live dele. Os moleques flodando caule. Ele falou que
Se fosse pra flodar igual um macaco, não era nem melhor nem ter gankado. Eu falei, caralho. Moleque com zero assistindo. E porra, isso aí, mano. Nada tô eu mesmo. Se fuder mesmo. E aí, galera, vamos com quem? O Nanzinho já voltou? Cavalo? Pô, acho que o cavalo ele não habilitou o bagulho não, mano. Ele não habilitou o gank do canal. Ah, vou colocar o Zerão. O Zerão tá com 20 pessoas. Olha, rapaziada. No NPC da missão secundária bugou, era pra...